estou aqui na cidade de Leiria. Minha mãe está ali na fila para tomar a vacina. Daqui a pouco eu também vou. Estou aqui com os papéis em mãos. E nós vamos tomar a terceira dose, né? Se eu puder filmar, eu filmo para vocês. Se não, depois eu conto como é que foi. Está a demorar bastante. Estou aqui agora no sofá que tem aqui dentro, à espera. E eu sou o número 90. Aliás, eu e minha mãe trocamos, agora eu sou 91, mas é quase na mesma. E tá demorado, né? Vamos esperar. Espero que não demore, mas tem bastante gente à espera. Acabei de tomar a vacina e olha só o estádio aqui de futebol. Nunca tinha visto. É enorme. Bom dia, pessoal. Já é outro dia. Se passou um dia depois que tomamos a vacina. E, gente, eu fiquei muito mal. Minha mãe também. Mas só que eu fiquei pior ainda. Mas só que desde o início eu fui tomando remédio. Paracetamol, que elas indicaram, né? Eu senti muita dor no corpo, dor no braço. Não tive dor de cabeça, mas estava um pouco febril. E é isso, gente. Agora estou melhor, porque eu tô tomando os medicamentos. Então, hoje eu já acordei bem melhor do que ontem, porque ontem foi fogo. Ontem nós, gente, ligamos a lareira, por causa do friozinho, ficamos aqui para se aquecer. E agora nós vamos limpar aqui, olha, limpar. E encher aqui de madeira também, para ficar abastecido. Então é isso, eu vou levar vocês comigo. E olha aqui a mãe, como ele está. E aí, mãe, tá melhor da vacina? Parece que a febre passou, deu febre, né? Mas meu braço tá dolorido, parece que tá com uma íngua debaixo do braço. Essa vacina eu acho que foi a piorzinha de todas, viu? Acho que foi também. Porque logo que tomou a vacina já começou dor muito forte no braço, que foi fogo. Ainda mais no frio, né? Ainda é pior ainda. O meu, além de tá assim em cima, tá embaixo, parece que tem uma íngua embaixo do braço. A primeira e a segunda eu não senti, né? A primeira eu não senti nada, a segunda não... Se senti alguma coisa foi bem pouco, eu acho que a terceira foi a pior. Mas é isso, gente. Agora vamos aqui, ó. Arrumar aqui, vou limpar e eu vou mostrar pra vocês. As crianças estão lá na cozinha. Não aparecem, né, mãe? Não, eles estavam carregando lenha lá. Ó, estão trazendo tudo pra cá. A gente já tá guardando aqui, ó. As lenhas pra logo à noite, né? Porque agora já tá o frio. Guardada aí também, né? Pois, já ficar guardadinho.
que belezinha as crias. Essas daqui são as botadeiras da mãe. E esses daqui, ó, que belezinha, os pequenininhos. São da Dona Filomena. Bem pequenininho. Pessoal, e hoje está frio e eu preciso lavar meu cabelo. Então, como está muito frio e a noite vai estar mais frio, eu vou tomar um banho mais cedo. E olha, eu vou mostrar pra vocês a minha primeira aquisição que eu falo aqui em Portugal, que foi este secador de cabelo, que foi 20 euros. E para acompanhar, depois eu também comprei essa chapinha, que foi 19 alguma coisa, também para acompanhar, que aqui é muito importante, né? Lá no Brasil eu não tinha, não usava também, porque lá lavava o cabelo, deixava secar ao vento, ao sol e pronto. Aqui não, né? Ainda mais agora na época de frio você precisa, né, dar uma secadinha assim para não, pelo menos não ficar tão molhado. Então eu vou tomar um banho para depois lavar e secar esse cabelo, né? Porque tá na hora já. Ah, também como eu não vou sair, eu vou pôr um pijama, gente, porque eu vou ficar de pijama. Tá frio e o pijama é quentinho, então eu vou ficar de pijama. Eu só vou escolher um pijama aqui, olha. Tem esses pijamas aqui que são bem quentinhos pro inverno. E eu vou ver, eu acho que eu vou colocar o roxo ou o rosa? Acho que eu vou colocar o rosa hoje. Deixa eu pegar aqui agora. Esse aqui é o conjunto. E é isso, tá prontinho? Vamos tomar banho. Tomei meu banho, pessoal. Agora estou passando hidratante, que é um hidratante que ele tem protetor solar também, que eu gosto bastante de usar. E bem, agora eu vou secar meu cabelo. Eu já trouxe o secador para aqui. E olha, tá aqui. E eu também vou passar o quê? Manteiga de cacau, gente. E até eu tenho que comprar outro pra mim, que esse tá acabando. E preciso comprar um pro Abner, um pra Ruby e um pra minha mãe. Por causa do frio, né, gente? Já tá rachando a boca já. Isso que nem chegou o inverno ainda. Mas já tá bem friozinho. E bem, isso daqui eu comprei, gente, que é um protetor térmico, é isso? É, um protetor térmico. Foi bem baratinho, eu não lembro se foi no Continente que eu comprei. Porque aí quando eu seco com o secador, que é só mais agora no frio mesmo, que eu uso, né, pra não queimar o cabelo. Então é isso. Eu deixei um pouquinho aqui a toalha pra dar uma secada. E ó, até que ele não tá tão molhado. Ah, eu vou pegar o pente, eu já volto. Peguei o pente, estava na outra casa de banho. Agora eu vou pentear e depois eu já seco. Vou dar uma separadinha assim no meio, mais ou menos. E é isto. Cadê? Vamos ver se eu consigo separar. Tá bom assim. Vamos pentear. Secar, mas antes eu vou passar isso daqui que eu mostrei pra vocês. Eu separo às vezes o cabelo assim e só coloco um pouquinho. Deixa eu abrir ele que tá fechado. Ah, não, eu fechei. Ué, agora vai. Coloco um pouquinho assim, aqui em cima e do outro lado. Feito. Agora eu vou secar.
Já anoiteceu e olha, gente, que é o nosso jantar hoje, pizza. E, pessoal, estou pensando em 2019... em 2022, parar de tomar refrigerante. Vamos ver se eu consigo. Será que eu consigo? E olha só, ali a Rúbia já ligou a lareira. A Rúbia tá uma prendada em ligar a lareira, gente. Olha só. Daqui a pouco já vai começar a aquecer. É bom demais. E eu parece que estou querendo ficar gripada, gente. Olha, tá horrível. Mas ok, vamos levar. Daqui a pouco aqui já aquece, já fica bem quentinho. Hoje todo mundo vai ficar aqui na sala. Talvez a mãe vai assistir, mas a Rúbia e eu estamos querendo ler. Vamos ver se vai dar certo, né? Alguém assistindo, os dois assistindo e eu e a Rúbia lendo. A Rúbia disse, não, a gente coloca um foninho. Vamos ver se vai dar certo. Pessoal, e são 10h30 da noite, vou indo dormir. Acabei não gravando mais pra vocês, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Também não se esqueça que aqui toda semana tem vídeo no canal, tá bom? E me sigam lá no Instagram, que é Thalia Araújo07, que eu vou amar ter vocês por lá. Então é isso, fiquem ligados que toda semana tem vídeo novo, como eu disse pra vocês. Um grande beijo, fique com Deus. Tchau!